Bom dia, galera. Hoje é figo de galinha, ó. É bom demais. Bairro do Cruzeiro Itapoca, Ceará. Cuida, galera. Show. Bora. Se vira. Mais uma comida do Hugo Confecções, bacana. Pode mandar que eu como tudinho, mãe. Bom, estamos juntos, misturados, cuidado, é sua, papai. Bairro do Norte do Ceará, Bairro do Cruzeiro, Itapoca, Ceará. Fui. Valeu, galera. Bom dia a todos.